destina a apreciar a matéria na pauta. A receber, discutir e votar proposições da comissão. Presidência informa o recebimento das seguintes correspondências, ofícios de cidadão que prefere não se identificar, encaminhando pelo portal Fala com a Assembleia das Comissões, afirmando sobre a importância da aprovação do PLC 69, que trata do Estatuto dos Militares do Estado de Minas Gerais. Ofício do senhor Orlando Rochadel Moreira, Corregedor Nacional da Corregedoria Nacional do Ministério Público, prestando informações relativas ao requerimento 11.017, de 2018, de autoria deste deputado, o deputado Arnaldo Silva, informando sobre o arquivamento da reclamação sobre suposta irregularidade na condição de operações do promotor de justiça, coordenador do GAECO de Uberlândia. Presidência informa a distribuição da relatoria de seguinte matéria. Projeto de lei número 4.464/2017, turno único. 110.949/2015, em primeiro turno, deputado João Leite. Projeto de lei número 157/2015, em turno único, deputado Sargento Rodrigues. Passa-se a segunda fase do dia, compreendo a discussão e votação de proposições da comissão. Passa a presidência do trabalho ao deputado João Magalhães, considerando os requerimentos de minha autoria. Em votação, os requerimentos 11.485, 11.486, 11.504, 11.505, 11.529 a 11.531, 11.539, 11.541 e 11.542 de 2018, em turno único. Todos de autoria, deputado Sargento Rodrigues. Em votação, os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Retorno a palavra ao excelentíssimo senhor presidente, Sargento Rodrigues. Obrigado, deputado João Magalhães. Requerimentos da Comissão de Participação Popular, 11.512, 1520, 11.521. Aqui você tem que traduzir, né? Que botaram seis a mais aqui. 11.522, em turno 1, de autoria da Comissão de Participação Popular. Em votação, os requerimentos, senhores deputados, com a própria, permanece com 5 anos. Requerimentos da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras, 11.559 e 11.560, em turno único, de autoria desta comissão. Em votação, os requerimentos, os deputados com a própria, permaneçam com 5 anos. Aprovado. Passa a terceira fase do dia, compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Passa a palavra ao deputado João Magalhães, considerando os requerimentos de autoria desse deputado. Requerimento em comissão 12.752, 2018, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, o deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência nos termos regimentais, seja encaminhado ao Governador de Estado, Secretário de Estado de Segurança Pública, ao Comando da Polícia Militar de Minas Gerais, à chefia da Polícia Civil de Minas Gerais, à Subsecretaria de Administração Prisional do Estado e ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais e à Procuradoria-Geral de Justiça do Estado, ofício de gabinete MMCJ, número 0350-2018, zerado por Moacir Martins da Costa, Júnior, prefeito municipal de Ribeirão das Neves, por meio do qual solicito auxílio por parte dos membros das comissões, no sentido de não efetivar-se a transferência de 1.300 presos de alta periculosidade ligados ao PCC para a penitenciária Martinho Drummond, localizada naquele município. Em votação, requerimento, senhores deputados, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento em comissão 12.753/2018, também de autoria do deputado Sargento Rodrigues, que requer seja encaminhado à Governadoria do Estado, à CEPLAG, à Secretaria de Estado de Educação, pedido de providência para que seja destinado recursos necessários à manutenção dos projetos envolvidos pela Escola Estadual Antônio da Costa Pereira. Em votação, requerimento, senhores deputados, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento em comissão 12.755/2018, também de autoria do deputado Sargento Rodrigues, requer seja encaminhado à Polícia Civil, à Academia de Polícia Civil, em Belo Horizonte, pedir providência para, em tempo, sejam revistas as regras editalícias do concurso público para provimento do cargo de delegado de polícia ora em andamento. Em votação, requerimento, senhores deputados, que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento em comissão 12.756, em autoria do deputado Sargento Rodrigues, requer que seja realizada audiência pública para debater o decreto 47.491, de 21 de setembro de 2018,
que dispõe sobre a regulamentação do cadastro de entidades representativas e despachantes para atuação no âmbito do Departamento de Trânsito de Minas Gerais. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.761/2018. Requer também de autoria, deputado Centro Rodrigues. Requer seja encaminhado à 40ª Superintendência Regional de Polícia Rodoviária Federal, em Contagem, pedir providência para que seja intensificado o policiamento no trajeto do ônibus 32212, que realiza o percurso entre a cidade de Betim e Belo Horizonte. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam, maneira como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.762/2018. Também, deputado Gente Rodrigues, requer seja encaminhada à Polícia Civil em Belo Horizonte, pedir providência para que sejam fornecidos coletes balísticos a todos os policiais civis. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam, maneira como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.763/2018. Autor, deputado Gente Rodrigues, deputados que subscreve, requer seja encaminhado à Governadoria do Estado em Belo Horizonte, à Polícia Civil de Minas Gerais, pedido de providência para que seja destinado de imediato ao destacamento de São Sebastião do Pontal, na divisa com o Estado de Mato Grosso do Sul, armamento pesado adequado ao enfrentamento de ocorrências locais. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam, como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.764/2018, também de autoria, deputado Sargento Rodrigues, requer seja encaminhado à Polícia Civil de Minas Gerais, em Belo Horizonte, pedir providência para que Adriano Leles Campos dos Santos, investigador de polícia 1, MASP 1464668-1, seja transferido para o município de Belo Horizonte. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam, mesmo com se encontra aprovado. Requerimento em comissão 12.765/2018, também do doutor deputado Sérgio Rodrigues, requer seja encaminhado ao Comando-Geral de Polícia Militar e ao Comando da 8ª Região de Polícia Militar, especificamente ao Comandante-Coronel PM Marcelo Fernandes, pedido providência para que o cabo PM Leandro Souza Abrantes seja novamente transferido para o município de Governador Valadares. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam, como se encontra aprovado. Requerimento em comissão 12.767/2018, também de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Deputado que subscreve, requer seja encaminhada à Procuradoria da República, em Minas Gerais, pedir providência para que seja apurada denúncia encaminhada a ex-parlamentar quanto à atuação da empresa de vigilância privada na cidade de Teoflotone, em usurpação à função pública da Polícia Civil e Polícia Militar de Minas Gerais. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprova, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.769/2018. Autor, deputado Gente Rodrigues, requer que seja encaminhado à Governadoria do Estado, em Belo Horizonte, e à Polícia Civil de Minas Gerais, em Belo Horizonte, pedido providência para aumentar o efetivo policial da Delegacia Regional de Pedra Azul. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprova, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.769/2018. Autoria, deputado Gente Rodrigues, requer que seja encaminhado à Governadoria do Estado, em Belo Horizonte, à Polícia Civil de Minas Gerais, em Belo Horizonte, pedido providência para que sejam designados delegados de polícia para as comarcas de Mãe Mirim, de modo a possibilitar que os registros de ocorrência sejam feitos na cidade, evitando deslocamentos policiais até Mãe Uaçu. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam mesmo como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.771/2018. Também do deputado Gente Rodrigues. Requer que seja encaminhado à Governadoria do Estado, em Belo Horizonte, à Polícia Civil em Belo Horizonte, pedido de providência para que seja destinado viaturas, equipamentos de informática e de apoio operacional e recursos materiais necessários à restauração e modernização das delegacias de Polícia Civil da cidade de Montes Claros, Coração de Jesus, Francisco Sá, Grumangol, Mirabela, Patis e Bocaiúva. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam, mas como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.785/2018, autor, deputado Gente Rodrigues. Requer que seja encaminhado à Governadoria do Estado e à Polícia Civil de Minas Gerais e à Polícia Militar de Minas Gerais, em Belo Horizonte, pedido de providência para destinarem a 264ª Companhia PM uma viatura com caracterização de tático móvel, compatível com o serviço já bem executado pelos policiais militares. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que o aprovo, mas como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.790.
Também, deputado Sargento Rodrigues, requer que seja dada audiência pública para debater e em modo o caso, e em sendo o caso, solicitar as providências necessárias em relação às mudanças no quadro de pessoal dos DEPLANs 1, 2, 3 e 4, em especial quanto à significativa redução do número de escrivãs nas referidas unidades. Em votação, requerimento, senhores deputados, que aprovam a mesa como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Segurança Pública e à Secretaria de Estado de Administração Provisional, CEAP, em Belo Horizonte, pedir providência que sejam solucionadas as reclamações encaminhadas a essa comissão, ora anexadas, quanto ao funcionamento e atendimento penitenciário de Três Corações. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam a maneira como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.721/2018. De autoria, deputado Sargento Rodrigues, deputado que se subscreve, requer que seja encaminhado ao Ministério Público de Minas Gerais as denúncias em anexo recebidas por essa comissão em razão da audiência pública realizada 17 do quadro 2018, com a finalidade de debater o decreto 47.368, de 6 de fevereiro de 2018, que determina ao Departamento Estadual de Trânsito de Minas Gerais, DETRAN, o credenciamento e a contratação de pessoas jurídicas de direito privado para exercer atividade de vistoria veicular. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam a maneira como se encontra. Aprovado. Raposa está lá, aqui é Rapunzel. Requerimento em comissão 12.722/2018, de autoria da deputada Sargento Rodrigues. Requer que seja realizada a visita à Advocacia Geral do Estado, no município de Belo Horizonte, para solicitar a paralisação das ações de despejo que estão tramitando em desfavor dos profissionais de segurança pública que utilizam as unidades residenciais do programa Lares Gerais. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam mesmo como se encontra. 731/2018. Requer que seja realizada audiência pública para debater e verificar a ocorrência de atos de perseguição e assédio moral no âmbito do Centro Socioeducativo de Unaí. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.762/2018, também de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Requer que seja encaminhado ao secretário de Estado de Planejamento, CEPLAC, e ao secretário de Estado de Segurança Pública, pedir informações sobre andamentos e representações número 00619475-1501-2018 e 00619476-1501-2018, ambas protocoladas em 15 de fevereiro de 2018. Em votação, requerimento, senhores deputados, que aprovam como se encontra. Aprovado. Requerimento 12.717/2018. Requer seja realizada visita ao presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais para evitar a transferência para membros do PCC para o presídio inspetor José Martim Drummond. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam mesmo como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 12.768/2018. Requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Administração Prisional, CEAP, em Belo Horizonte, pedido de providência para que o agente de segurança penitenciária Alessandro da Silva Ramos seja transferido de uma das unidades prisionais de Muriaé para uma das unidades prisionais de Muriaé ou outra região próxima ao âmbito da 40ª RISP. Em votação, requerimento, os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Requerimento 12.739, também deputado Sargento Rodrigues, requer que seja encaminhada à Diretoria de Educação Escolar e Assistência Social da Polícia Militar de Minas Gerais, em Belo Horizonte, pedir providência para em atenção à citação anexa encaminhada a esse parlamentar pelo número 095-0857, KPM Ronaldo Sebastião Pinto, seja avaliado o critério de parentesco utilizado para ingresso no Colégio Tiradentes da Polícia Militar de Minas Gerais. Em votação, requerimento.
Senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontro. Aprovado. Requerimento em comissão. Requerimento 12.742/2018. Também, deputado Gente Rodrigues, requer que seja encaminhada, seja realizada audiência pública para debater o recorrente tratamento discricionário dispensado aos escrivães de Polícia Civil de Minas Gerais no tocante ao direito objetivo de promoção. Conforme informações do SINDEP-MG, a atual administração superior da PCMG vem tratando com discriminação os escrivães de polícia no que respeita à destinação do quantitativo de vagas para promoção sucessivos editais publicados na imprensa local. Assim, diante do exposto, em atenção ao ofício 430 em anexo, conto com o apoio dos pares na aprovação deste requerimento. Em votação, requerimento, os senhores deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento em comissão. 12.743/2018, deputado Gente Rodrigues, requer seja encaminhado ao chefe da 6ª Sessão do Estado-Maior da PM, PM6, em Belo Horizonte, pede informações sobre a motivação da campana instalada na sede do NAIS, no município de Poços de Caldas, uma vez que a citada atuação teria causado transtornos ao funcionamento do núcleo, reconhecido pela excelência de seus médicos, psicóloga e auxiliares de saúde. Em votação, requerimento, senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontra. Aprovado. Requerimento 12.751/2018. Também, deputado Gente Rodrigues, quero ser realizada audiência pública para debater na presença dos bombeiros militares a adoção do novo fardamento em tempos como os atuais de dificuldades financeiras, em que os servidores de segurança pública enfrentam os reflexos decorrentes de 4 anos de salário parcelado. Em votação, requerimento, os senhores deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento em comissão. Também deputado Gente Rodrigues, deputado Del Portelli, deputado João Leite. Os deputados que subscrevem aqui a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, em regimento interno, seja encaminhado ao Conselho Nacional do Ministério Público de Brasília, pedir providência para que seja apurada a atuação do promotor de justiça Fábio Soares Valera, quanto à apreciação do inquérito policial número 21-4538, que, segundo denúncias encaminhadas à comissão, carece de documentos e depoimentos essenciais ao desenho da demanda, como dos avós paternos da criança, da médica e dos psicoterapeutas que atenderam. Em votação, requerimento, os senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontra. Aprovado. Requerimento também de autoria do deputado Gente Rodrigues, João Leite e Léo Portela. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, linha de regimento interno, seja encaminhado ao presidente Rogério Giannini, do Conselho Federal de Psicologia, CFP, em Brasília, pede informações sobre a regularidade dos cadastros profissionais das psicólogas Sheila Suzy Alves e Ana Paula Martins Leites, especialmente quanto da atuação do inquérito policial número 21-4538. Em votação, requerimento, dos senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontra. Aprovado. Requerimento de autoria do deputado João Leite, deputado Gente Rodrigues. Os deputados que subscrevem, quer Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo 5º, regimento interno, seja realizada audiência pública para debater a segurança viária dos bairros Olhos d'Água e Pilar, tendo em vista grave acidente de trânsito que atingiu cerca de 11 moradores. Em votação, requerimento. Senhor presidente, ao invés de moradores, moradia. Eu cometi um erro aí. Foram 11 moradias. Requer seja realizada audiência pública para debater a segurança viária dos bairros Olhos d'Água e Pilar, tendo em vista grave acidente de trânsito que atingiu cerca de 11 moradias. Obrigado. Em votação, requerimento, os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento em comissão, doutor deputado Gente Rodrigues, deputado João Leite.
Seja realizada audiência pública para debater denúncia encaminhada a essa comissão pelo senhor Robert William de Carvalho, policial civil, notadamente com ocorrência de perseguição política em razão de sua atuação político-sindical. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovem com 50. Aprovado. Requerimento em comissão, deputado Jandiri, deputado João Leite. Seja encaminhada à Governadoria do Estado, Secretaria de Segurança Pública, pedido de providência para que sejam disponibilizadas novas vagas no sistema socioeducativo de Estado de Minas Gerais. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovem como 50. Aprovado. Requerimento em comissão, de autoria do deputado João Leite e deputado Jandiri Rodrigues. Requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Segurança Pública em Belo Horizonte, Secretaria de Estado de Administração Prisional, pedido de providências para que sejam solucionadas reclamações encaminhadas à comissão, ora anexadas quanto ao funcionamento e atendimento da penitenciária de Três Corações. Em votação, requerimento, senhores deputados, que eu aprovo o com 50. Aprovado. Requerimento em comissão, de autoria do deputado Jandiri Rodrigues, deputado João Leite. O deputado que subscreve, quero Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, a linha, parágrafo 3º, a linha A, regimento interno, seja encaminhado ao Ministério Público de Minas Gerais, especificamente à Promotoria de Justiça de Combate ao Crime Organizado e Investigação Criminal de Belo Horizonte, pedir providência para que sejam apurados os fatos constantes de denúncia, ora anexo, em que, não obstante, anônima, encaminha a esta comissão diversos documentos contra a suposta ocorrência de adulteração de sinal identificador de veículos automotores. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam isso como se encontra. Aprovado com voto contrário deste presidente. Devolvo a presidência ao presidente, deputado Sargento Rodrigues. Isso aqui é requerimento represado, hein? Não há dúvida. Nossa. João brilhou, hein? Raposa brilhou. Deixa eu só aprovar essa visita de relatoria. Cadê? Só aprovar aqui, João. É visita. Aqui, ó. Sobre a mesa, relatório da visita realizada por essa comissão em 4/9/2018 na área integrada de segurança pública localizada no aglomerado da Serra, em Belo Horizonte. Na condição de relator... O líder dos transportes... Lá, João, preciso fazer aqui a leitura desse relatório todo de visita na área integrada? Na condição de relator e consultado, deputado João Magalhães e deputado João Leite... ambos de acordo, a presidência, nos termos do artigo 297B do regimento interno, considera aprovado e solicita a sua publicação. Aprovado o relatório de visita na área integrada de segurança pública AISP, bairro Serra, conforme aqui entendimento dos membros da comissão, deputado João Magalhães, João Leite e Sargento Rodrigues. Tem mais algum relatório aí? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, desconvoca a reunião extraordinária de amanhã às 11h30 e mantém a convocação da reunião extraordinária de amanhã às 14h.